caixa de música acordou João. Ao lado do berço um corpo caído, desilusão. A casa vazia e no ar um cheiro, a solidão. Para lá da janela uma visão tão estranha, o que terá acontecido? Pássaro que saiu do ninho, esvoaçou. João deu a medo alguns passos pro quarto e sem querer debruçou o corpo sobre o chão morno e adormeceu. Talvez para dormir o seu último sono, eu que fico a dizer. Mais uma vítima nuclear, numa casa no meio da cidade, onde só se contavam histórias de mal e de bem. João, mais uma vítima nuclear, numa casa no meio da cidade, onde só se contavam histórias de realidade. E uma noite fria caiu sobre os restos do aos do poder. Dentro do meu nada ficou uma sombra, uma recordação. Talvez algum dia alguém venha perguntar o que terá acontecido. O manto de fumo cobriu a cidade em forma de adeus. Talvez para apagar a última imagem guardada da terra, a tocar no meio do deserto plantado, a caixinha ficou testemunha ingênua das glórias já findas e das marcas da vida. Mais uma vítima nuclear, numa casa no meio da cidade, onde só se contava.